sou o Gustavo Villani, estou acompanhado, como sempre, do amigo, grande comentarista, Caio Ribeiro. O título ainda está em jogo. Eles entram em campo ainda com chance de levar a taça na última rodada. Caioba, falta pouco para o apito inicial, amigo. A campanha do time até aqui foi muito boa. Eles já subiram de divisão. Agora eles têm que buscar o título nessa última partida. Para isso, só a vitória interessa. Vamos ver se eles fecham essa temporada com chave de ouro. Se tem campo, ele carrega. Perde a posse. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Arias. Valenciaga. Bola alçada do tumulto. A bola saiu, é escanteio. Cobrou na área. Pogba. Divide só a bola, desarma. Valenciaga. Arias. Bola recuperada. Descida para o ataque. Marquete. Boa recuperação. A posse de bola é deles. Bola bem enfiada. Carimba o travessão. Arrepia dali, manda pra longe. Subiu a bandeira. Fácil, fácil. A arbitragem confirma o impedimento, Caio. Tava viajando dentro da área. Erro de posicionamento e de concentração também. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Tem disputa, sai faísca. Marcação ligada, cortando mais um passe. Arias. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa, para tentar desempatar o jogo. Marcação alta, pressionando no ataque. Que chance para fazer! Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Afasta, arrepio, escanteio. Sai. Marquete. Valenciaga. Arias. Perde a bola. Mandou por cima, quero ver. Manda direto pra fora pra alívio da defesa, Caio. E foi um lance. Psilá, né? Psilá, malanga. Psilá, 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 ela. Sobe a bandeira. Impedimento confirmado. Bom desarme na defesa. Sem falta. Interceptado. Era bom o lance. Arias. O Arsenal vai puxando o ataque. Falta marcada. Vantagem não deu certo.
desperdiçam a posse. Ela desvia e sai pela linha lateral. Arremesso mal cobrado, perde a bola. Posse de bola recuperada. Arias. Para tentar desempatar o jogo na construção, rodando a bola de um lado para o outro. Έλα ρε μαλάκα τώρα, δεν γίνεται το χάνουμε αυτό ρε. Sofre o corte. Ele vira o jogo. Pode partir pela beira do campo. Tem espaço. Bobeou, perdeu. Chega para arrepiar. Tomar sair com a bola dominada na hora H. Pogba. E o time vem descendo para o ataque. Perdeu a bola. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa para tentar desempatar o jogo. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Έλενα Δέλτα ρε μαλάκα, Αντρέα, τι σέντρα. Os números confirmam que a gente está vendo, Vilani. O jogo está brigado, com uma posse de bola bem dividida e muita disputa no meio de campo. E isso explica o 0-0 até aqui. Sai pela linha lateral, houve desvio, é arremesso. Retoma a posse da bola.
Κότσο, θα παίξεις ρε φίλε, τι θα γίνει. Cabeça ele tira, lateral. Deu bem, se posicionou e cortou a bola. Arias. Bola boa, boa, bola na enfiada. Para deixar o título pertinho, pertinho. E olha só a vibração dos jogadores, Vilani. Isso é legal demais. Acompanhar esse ataque. Toca, trabalha, não tem outro jeito, tem que ter paciência. Só parecia bom, no final não deu em nada. Rápido, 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 rapidíssimo. Será que vai ter taça no final do jogo? O tempo não passa, Caioba. Tá dando? Tá dando. A intensidade não pode baixar de jeito nenhum. Não tem nada decidido. Não pode entrar no clima de já ganhou. Veio a pressão. Eles retomam a bola lá no alto. Valenciaga.
Μπείτε ρε. Μπείτε, έλα, μπείτε. Άλλαξα ρε, αλλά δεν τις πήρε. Εντάξει, θα βγούμε, δεν πειράζει. Θα βγούμε ρε. Βγείτε, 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 βγείτε. Καλά και πριν άσπρα είχα βάλει και δεν τα είχε πάρει. Έλα ρε μαλάκες, μπείτε. Τελειώνεται, έλα. Μαύρες έχει πάλι πρώτα ρε φίλε. Πω. Όχι, απλά μην μπείτε καν στο λόμπι. Θα τις βάλω απ' έξω άσπρες. Όχι. Τις έβαλα από τα options. Δεν τις αλλάζουνε.
Και ξέρεις, βάζω άσπρες και τυχαίνει το bug μετά, ναι. Μην πείτε λόμπι, ρε. Και Κέβιν, σταμάτα να δώσω το μικρόφωνο, ρε μαλάκα. Αντρέα, εσύ είσαι captain, εσύ πρέπει να το κάνεις. Εσύ είσαι manager. Βάλε τις Norwich, ξέρω εγώ, ρε μαλάκα. Βάλε τις κίτρινες πρώτα, ξέρω Έλα, κομπλένι. Μπείτε. Μπείτε, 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 μπείτε. Κάχρι, κότσος, πίθας, αρβά. Μαύρες ή κίτρινες. Κίτρινες ασπρές. Α, καλά, εντάξει. Κίτρινο μπλε, αλλά τσάλαζα. Κέβιν, σταμάτα αυτό με το μικρόφωνο, ρε φίλε. Ακούμε χλα χλα χλαπα χλουπα συνέχεια. Την πήρε, την πήρε, την πήρε, την πήρε. Μα τι βλέπω, ρε, τι βλέπω, ρε. Δύο, πάτα L2 να κάνει σαλίδι.
Ρε, μπορείτε να σηματεύετε το σπίθα, σας παρακαλώ πολύ. Άλλη μία. Ρε, μπορείς να τη στείλεις στο ψηλό που έχει μείνει με κοντό. Κοίτα τον ποτάκι πάλι. Ε, τώρα δεν είναι κανείς ο κοντός. Ρε, θα μπει κάποιος στην περιοχή, ρε. Τι να πω, ρε, μάλα. Άμα φάμε γκολ, μην ξαναμπείς ποτέ στη ζωή σου. Γαμώ την μπάνα.
posição, pode sair o contra-ataque. Valenciaga. O Arsenal penteia, gira a bola, procura o espaço. É arremesso para o Arsenal. Reta final do jogo, emoção até o fim, tudo igual no placar. Só a vitória interessa para levar a taça, Caio. Exatamente, Vilani, esse empate não serve para nada. Eles precisam subir um pouquinho as linhas de marcação, pressionar mais lá em cima, para ver se encontram esse gol da vitória. Έχω κουραστεί άπειρα, δυστυχώς, ρε. Παίξε πάσα ρε φίλε, η Μαρτον μόνος του είναι! Agora eu quero...